Bom dia, Pedro! Hoje é terça-feira, dia 29 de setembro. Hoje é a nossa aula de português e hoje nós iremos aprender o S com som de Z. Rosa. Maísa visitou a amiga Susana e levou uma rosa. Susana colocou a rosa no vaso da mesa. Foi boa a visita. As amigas deram muita risada. Na nossa palavra-chave de hoje, perceba que a letra S ela não apresenta este som, o som do S. E sim, a letra S, ela está apresentando o som de Z. Mas por que isso acontece? Porque quando a letra S está no meio, entre duas vogais, o S vai apresentar o som de Z. Relembrando, quais são as vogais? A, E, I, O, U. Então, quando o S vier entre duas vogais, o S terá o som de Z. Vamos ver algumas palavrinhas. Aqui eu tenho a palavra casaco. Perceba que o S está entre duas vogais. O S tem o som de Z. Casaco. Aqui nós temos uma raposa. Raposa. O S está entre duas vogais. O S tem o som de Z. Raposa. E aqui nós temos a palavra vaso. O S está entre duas vogais. O S tem o som de Z. Maísa visitou a amiga Susana e levou uma rosa. Maísa. Maísa, o S está entre duas vogais. Este S tem o som de Z. Maísa. Maísa. Visitou. O S está entre duas vogais. Visitou. Susana. O S está entre duas vogais. Este S tem o som de Z. Susana. Vamos iniciar a nossa leitura. Lembrando, o S terá som de Z. A palavra é tesoura. Tesoura. A palavra é televisão. Televisão. Casaco. O S tem som de Z porque está entre duas vogais. Camiseta.
O S está entre duas vogais. O S tem som de Z. Camiseta. Raposa. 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 O S tem som de Z porque está entre duas vogais. Gasolina. Besouro. Rosa. Vaso. Vaso. Mesa. Museu. O S está entre duas vogais e tem o som de Z. Museu. A nossa última palavrinha. Casa. Casa. Então, hoje aprendemos que o S entre duas vogais tem o som de Z. Rosa. Rosa. Casaco. Casaco. Raposa. Vaso. Maísa.
Tou, visitou. Su, zan, na. Su, zan, na. O S tem o som de Z porque está entre duas vogais. Ro, za. Ro, za. Rosa. Um beijo, Pedro!